Percurso é bate e volta, viu? Aí. 1000 metros agora bem propício. E aí José tá aí na... Coloca o peito na frente agora. Então o Marco acompanha. E é isso. 23 minutos. Os caras bem concentrados. Isso é bonito de se ver. Tá bonito, tá bonito. A Adriana, aqui o feminino, a Adriana. Em segunda colocada, ali na frente tá a Miriam. E é isso. Prova muito bonita, prova bem organizada. Prefeitura de Iati tá de parabéns. Eu ainda vou participar desta prova ano que vem, porque esse ano não deu não. E a galera tá aqui, ó, se encaminhando agora pro retorno. Estamos a 300 metros do retorno. E é isso. É isso. Bonito de ver. Muito bonito. Tá aqui agora Miriam. Miriam aqui no... liderando a... feminino. Bora, bora, bora. Vamos, vamos. Isso, bora, bora, bora. Jair, Lucas, João Marcos. É isso. Os caras tão ligeiros, viu? Os caras tão ligeiros. Prova bem disputada aqui, prova muito disputada, né? E é isso. Não sabemos quem vai ser o vencedor, por isso temos que esperar. Temos que esperar. Agora vamos para um retorno aqui. E é isso. Tá? Aqui o retorno. Corrida da Fogueira, cidade de Iati, Pernambuco, Brasil. Bora! É isso. Deixa eu dar um pouco agora. Bora. Retorno, retorno. Por trás do porco. Segue a moto. Retorno. Virou, ó. Retorno aqui agora. Se calma aí. Bora, vamos acompanhando. Isso aí. Muito bom, galera. Carlos André, João Marcos e aí. Bora, bora, vamos, vamos, vamos.